Já pensou você transformar sua televisão simples em uma televisão smart? Assistir vídeo no YouTube, assistir Netflix, ver filmes e séries e até mesmo televisão, gastando apenas R$ 75? Tá aqui, ó, o produto que você vai comprar por R$ 75 e transformar sua televisão simples em uma televisão smart. Quer conhecer mais esse produto? Fique aí no vídeo até o final, deixe o like e vamos ao vídeo, galera! Muito bem, galera, seja bem-vindo ao canal MDX e hoje com mais um vídeo aqui. Dessa vez não é um vídeo de unboxing, e sim um vídeo misturado, como abrindo a caixa e mostrando para vocês o funcionamento desse produto aqui. Então vamos lá, vou abrir primeiro aqui a caixa para a gente conhecer mais desse produto e saber como ele vem de lá da China para a gente aqui. Primeiramente aqui já podemos encontrar o produto, lembrando que isso aqui não é um unboxing, eu já estou utilizando esse produto aqui há um bom tempo. E para trazer um vídeo completo para vocês, certo? Então vamos conhecer tudo que contém aqui dentro da caixa. Que vem aqui a TV Box, um carregador já no nosso padrão aqui europeu. Vem o controle remoto, dessa forma, completinho. Mais um cabo HDMI. Pronto, galera, aqui tá todo o produto que vem dentro da caixa, que é o controle aqui remoto, que você pode ver, tem as funções aqui de TV, web, aplicativos e mídia. Aqui você tem o botão de passar e voltar, botão OK, direcional. Com esse aqui você vai ativar o mouse dele para poder mexer aqui com o direcional e direcionar o mouse para onde você queira. Aqui o carregador dele, um carregador padrão europeu, e o cabo HDMI. E aqui é o produto em si, galera. Esse aqui é uma caixa Android, vem com o sistema Android, ela tem 1 GB de RAM, 8 GB de memória interna. Ocupa o sistema dele, ocupa metade dessa memória interna dele, que fica disponível para a gente apenas 4, onde a gente pode instalar aplicativos e outras coisas. Aqui tem entrada SD para você colocar seu cartão SD aqui, e 4 portas USB para você colocar um teclado, um mouse sem fio ou qualquer coisa do tipo. Aqui tem a conexão para você colocar um fone e entrada AV de vídeo, que você pode utilizar AV também. Mas para isso você terá que comprar um adaptador à parte. Aqui a saída HDMI e aqui a entrada de rede. E aqui do lado tem o local onde você vai encaixar a fonte de energia. Não mais... Esse aqui é o produto, agora vamos lá para a prática ver como funciona o sistema desse produto aqui. É assim, de antemão eu quero adiantar vocês, porque quem não tem a afinidade com o sistema Android ou não sabe mexer em um smartphone, não é legal adquirir um produto como esse. Isso aqui é para quem conhece um pouco, pelo menos um pouco de Android, para saber utilizar, entendeu? Essa é uma dica que eu já vou deixar para vocês aí, que não vão afobado a querer comprar sem saber mexer nem no smartphone, porque isso aqui nada mais é que um smartphone que vai emitir a imagem para a sua televisão, onde você vai acessar a internet, ver vídeos no YouTube, ver vídeo no Netflix, ver várias possibilidades, até mesmo baixar aplicativos para jogar, se for o caso. Mas como o caso aqui é só para assistir vídeos e assistir séries e televisões, então vamos à prática. Muito bem, galera, essa é a interface da TV Box. Como vocês podem ver aí, tem alguns aplicativos pré-instalados. Lembrando que eu instalei o novo COD 2017, eu vou deixar o link aí na descrição. Tem vários tutoriais aí no YouTube ensinando como colocar os canais, muito simples e fácil. É o que eu estou utilizando aqui agora para fazer esse vídeo para vocês. Um teclado e um mouse sem fio funciona aqui muito bem. Aqui temos a Play Store, onde você vai baixar os aplicativos que você quer. Como vocês podem ver aí, é uma TV Box até que rápida. Ela abre os aplicativos normalmente, você pode baixar jogos,
aplicativos para ver vídeos e entre outras coisas. Sendo uma TV Box de entrada, eu achei uma TV bem rápida, não trava. A gente pode assistir o vídeo no YouTube tranquilamente, tendo uma internet boa também. É necessário ter uma internet boa para poder a gente assistir com fluidez, né? Porque não adianta ter uma internet lenta e tentar assistir um vídeo no YouTube ou então até mesmo assistir suas séries. Aqui, como vocês podem ver, aqui na parte de configurações tem todas as informações necessárias que você precisa saber, como armazenamento interno. Ela, no caso, vem com 4 GB livres para a gente utilizar. Eu já coloquei alguns aplicativos aqui que eu utilizo normalmente e ainda tem 1,5 GB, tem quase 2 GB aí ainda para ser utilizado. Tem tela, aplicativos, memória RAM e entre outras funções aqui também, assim como qualquer outro smartphone, mas isso não importa, vamos lá. Abrir primeiro aqui para a gente assistir TV e séries. Lembrando que aqui é o código já 2017, já falei várias vezes aí, que é o melhor para a gente estar assistindo todo o conteúdo da televisão aí. Muito bem, galera. No código 2017, a gente tem a lista de canais aqui, ó. Canais abertos, tem canais fechados também, TNT, tem todos esses canais aqui, Globo, TV fechada, tem Sport TV. Vou abrir aqui uma para ver como é que tá. Sport TV HD. Pronto, abriu aqui, galera. É só você voltar aqui que você já vai estar assistindo. Muito bem, mas vamos lá. É isso aí, galera. Tem vários canais aqui, como vocês podem ver. Tem canais de futebol, tem Kids, TVs infantis aqui. Vamos abrir uma aqui para ver. Muito bem, galera, como vocês podem ver aí, todos os canais funcionando aí no COD. E aqui tem algumas séries que eu já assisto há um bom tempo, que eu gosto muito. Tem várias, todos os capítulos de série você vai encontrar aqui também. Muito bem, agora vamos para outro aplicativo, né? Voltar aqui, agora vamos abrir esse outro aqui que eu recomendo também a vocês. O link desse aplicativo vai estar aí na descrição, sabendo que não vem instalado na TV Box, onde você pode colocar, baixar no seu computador, ou até mesmo no próprio TV Box, instalar e pronto, fazer um login simples e você já vai estar aqui com todos os filmes e séries. Aqui, como vocês podem ver, por categoria aqui, esse até eu achei um pouco mais organizado. O ruim dele é que ele sempre mostra uma propagandazinha, mas é simples, só fechar e acabou. É tudo gratuitamente, onde você pode assistir qualquer uma dessas séries aqui. Eu gosto mais de comédia, então vamos lá saber os vídeos que tem aqui pra gente assistir. Aqui tem vários filmes, tá vendo? Clicando aqui a gente pode carregar mais filmes. E como vocês podem ver, tem muito filme mesmo aqui. Vamos abrir um aqui pra ver como é que funciona aqui. Para abrir aqui é muito simples, galera. Você selecionou aqui o filme que você deseja assistir. Você escolhe se quer assistir legendado ou dublado. Então vamos lá. Eu selecionei ali dublado. Você pode escolher o modo 1 ou 2. Aqui, como a internet não é muito boa, eu coloco o modo 2, né? Que parece que roda mais leve aqui. Roda mais tranquilo. Mais uma propagandazinha. É muito simples. Só fechar e dar o play. Aí, galera, o filme aí rodando tranquilamente. Para finalizar aqui, vamos ver o YouTube.
como funciona essa plataforma aqui. Então vamos lá, aqui como vocês podem ver, essa aqui é a plataforma dele, logo mais vai aparecer aqui, pronto, já apareceu aqui, ó, onde a gente pode clicar aqui para poder encontrar o vídeo que deseja. Aqui é a parte de pesquisa, onde você pode pesquisar. Vamos pesquisar aqui um canal muito legal. Vamos pesquisar aqui um canal que eu recomendo a vocês, um canal muito bom. Pronto, galera, esse daqui é o canal que eu indico para vocês se inscreverem logo, não perder, porque toda semana tem vídeo novo aí para vocês. Não perca mais tempo, logo se inscreve aí, dê uma moral pra gente, com vídeos semanais aí para você, galera. Você pode estar selecionando aqui o vídeo que você deseja assistir e dando play. Vamos lá abrir esse canal aqui. Aí, como vocês podem ver, ele vem marcando por playlist. Vamos lá abrir esse vídeo aqui. É só clicar e aguardar carregar o vídeo. E é isso aí, galera. Muito bem, galera, esse foi o vídeo da TV Box, eu agradeço a vocês que assistiram até o final. Lembrando que eu vou deixar os links para quem vai querer adquirir esse produto, vai estar aí na descrição do vídeo. Também o link dos dois aplicativos que eu utilizo aqui para poder assistir vídeos, séries, que eu recomendo muito, tá certo? Esse foi o vídeo da TV Box, uma TV Box de entrada que você vai encontrar na site da Gearbest aí por R$75 apenas, isso mesmo, R$75. Eu achei muito barato pela função, pelo que ela faz. É uma TV Box de entrada, lembrando que não é voltada para performance, é uma TV voltada para você assistir vídeos, filmes e séries. Dito isso, link está na descrição. Muito obrigado a você que assistiu até aqui o final. Muito obrigado a você que assistiu até o final do vídeo. Tamo junto sempre e até o próximo vídeo, galera.